quê? Não mesmo. Eu não vou te vibrar pra lá pra você ver sua irmã morrer. Cisco, Cisco, olha só. Isso é pra ajudar aqui o Wallace. Pra ajudar ele a ver o que acontece. Pra ele saber o que vai fazer no momento. Qual é, Cisco? Por favor, se o Savitar vai voltar e eu sou o único que pode salvar Iris, eu preciso fazer tudo o que eu puder pra garantir que isso aconteça. E tem certeza que quer fazer isso? Porque não é uma coisa que você pode esquecer. Wally, se isso ajudar a salvar minha irmã, sim. Eu tenho que ver. Por favor. Tá bom. Se você tem que ver, vem aqui. Sinta-se à vontade. HR, você sabe mexer nisso, né? Sei mexer, sei mexer. Se alguma coisa der errado, você chama a Caitlin na hora. Eu sei o que eu tô fazendo. Eu tava aqui da última vez. Eu vi o que você fez. Tudo que eu tenho que fazer é mexer nesse botão. Já sei, no outro, né? Da próxima vez, vê se vai mais devagar, tá bom? HR! Entendido. Mais devagar. Por aqui. É isso. Tá, beleza. Então essa é a distância que eu tenho que percorrer. Não faz isso. Agora finalmente estou livre de você. Barry, eu amo você. Eu sei, não fala isso, tá? Vai ficar tudo bem. Eu te imploro, eu te imploro. Barry? Você perdeu, Barry. Isso aí ajudou? Ajudou. É. Ajudou muito.